Isso eu tenho que testar, é. Fotógrafo, nossa, bem frente a uma câmera, mano. Poxa, a mecânica. Hidratação no meu cabelo. Oi. Minha mãe comprou um shampoo novo aqui da Eudora. Aqui que você me deu só pra ficar bom, velho. Ele não te achou ainda, agora achou. Ah, achou a doctor no chão, mano. Eu queria esse quem do Ciro. É a única que eu queria. Achou. Ah, que merda, mano. Você tava agachada? O que que você fez? Me escondi, aí ele tirou a foto e já fechou. Achei que você foi dar bust. Provavelmente pegou corvo. Oxe, o cara não tirou foto, mano. Mas você tá no mundo verdadeiro ou no falso? Ah, você tá com a Doppler, né? Fica com a Doppler ali perto. Ah, já tem muito tempo pra você correr. Deixa eu salvar no outro mundo. Se ele não for daqueles camper de mu. Cadê você? Não, não tô. Ah, velho, demorei na cadeira, mano. Bosta, velho. Nossa, meu Deus, que dash mais bonito do Brasil. Tá frio, né? Ah, dorme aí. Acordou, neném.
Ele tá bravo comigo, depois de mim. Você tá indo pro rumo dele, tá? Só pra informação. Você tá indo pro rumo dele, só pra informação. Esse portal aqui, né? Piui, piui, lá vai o trem. Não me atropela. Não me atropelinha. O piui, lá vai o trem. Eu vou pegar um corpo aqui mesmo. Eu tô sem aí. Você veio pra cá trocar? Ele tá aqui! Ué? Você quer estar com você? Nossa, mano. Erra, meu filhinho! Ai, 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 meu coraçãozinho! E aí, doctor, vai ficar parado aí mesmo, doctor? Ai, doctor! Vai, doctor! Como é que tá a máquina aí? Ué, eu vou fazer a maga, alguém tem que salvar, pô. Vou dar a volta aqui. Não, não. Ah, a mecânica tá aqui. Eu quero ser. Vem pra cá. Eu vou lá pro portão. Apesar que ele tá me vendo, ele tá vendo você também. Não, mas esse tá na máquina, né? Tá acabando. Abre. Consegue mandar o portal aí pra outra? Ela tem um portal aqui, no... bem na frente da máquina que a gente tá fazendo, ela tá vindo. Ela vai trollar com o boneco ainda. Aqui tem, sabe? Mas o povo aqui mete a faca, mano. Ah, eu prefiro ver essas coisas na internet mesmo. Só que sim, pra você compensa mais porque... O frete aí você vai se pagar bem barato agora, diferente de mim aqui, né? Acho que vou dar um boost aqui porque... Não, o meu também tá aqui, eu vou ter que reiniciar o celular depois dessa partida aqui. Começou a travar geral. Nova skin? Né, não, não. É a nova skin mesmo. Parece que eu tô vendo as asinhas disso, né? Ai, que bom. Vou até deixar ele me matar.
Nossa, eu tirei aquela da Nova Hunter lá. Bonita também aquela skin. Olha o rank B lá. Não, esse trem de rank significa nada. Nada. Bom, tem saudade quando eu era rank A com Ford, velho. Eu era 69 com ele. Ai, que bosta. É, eu jogava direto, né? Dá pra você sentar? Uhum. Nossa. Meu Deus, tô lembrando dos bugs do portal aqui agora. Cadê? Não, cadê o cara, velho? Por aqui. Ah, tá ali. Doidinho pra ir lá, né? Tirar uns prints, né? É, tô te entendendo essa conversa sua aí. Nossa, é muito ruim, só tem skin. O mercenário tá destruindo ele ali, ui. Ai, trava não, porcaria. Meu Jesus Cristo! Meu Jesus Cristo. O mercenário tá trolando, mano. Para, velho. Ué, eu tava na máquina. Ai, o cara me acertou, mano. Que susto da preula que eu tomei agora. A mecânica tá em uma lá, eu vou pra outra. Tá travado tudo o jogo, mano. Ai, que mercenário, vem cá, mercenário, vem cá, mercenário. Fecha aqui o pallet, mano. Fecha o pallet aqui, mercenário. Nossa senhora, tá na lua aí, ô bananão. O mercenário tá na última máquina, tá quase acabando já. A minha também, tá E mecânica. Só atravessar o portal. Tá na frente do portão. Marcelo tá com ele. Errou! Achou que eu ia cair nessa, né? Achou, né? Danadinha. Oh, ixi, os caras. Pula, minha filha. Ué, os caras. Os caras mexeram aqui no mapa, ó. Caramba, tinha. Na parte de cima aqui tinha duas paredes pra você pular, agora só tem uma. Ah, vem pra cá não, mercenário.
terminar de abrir aquele portão. Não. Vou pro outro. Ai, amigo, me dá na mão. Onde você tá? No qual? Eu vou pro outro. Terminar de abrir, tá lá. Pô, o cara tá aqui de... Tá indo aí. É, então, ele tá indo aí. Ué, cadê o cara? Ué? Ah, tá. Meu Deus, meu jogo. Nossa, o mercenário tá aqui. A mecânica também. Ai, mecânica. Nossa, que skin maravilhosa, mano. Acabou o olho vermelho dele? Nossa, mano.